uma marreta aí, já era. Essas plataformas é tudo ao contrário, né? Não tem nenhuma, né, que catapulta lá pra frente, né? Entendi. Boa, time, boa. Uma baita combinação. Cabeça do pinguim, o rabo do Godzilla lá de prateado. Pianol. Pianol ou Pianoi? Pianoi. Nossa.
Não, tem não. Acabou o campeonato semana passada, de quinta. Aí vou ficar 2 semanas aí pra começar os próximos. Só que vai mudar. Vai ser sábado e domingo agora. Durante a semana, a princípio, vou ficar fora aí um tempo aí de campo. É bom, hein, guys? Pãozinho de queijo quentinho, mano. Aí é foda. Aí é bom, hein? Sacanagem, né, Gabriel? Tá louco. Eu tô tão bom, velho. Ficamos com o lado direito, hein? Sistema reto, hein? GG. Boa, time. Uhum.